parque ambiental foi entregue à população da cidade de Bacabal durante esse final de semana. Contou com a presença do governador Flávio Dino e também as autoridades políticas que a nossa cidade contém. Ao certo que o parque ambiental agora é mais um atrativo de cultura e também de diversão para a população bacabalense. Não, sem dúvida, Bacabal está cada dia mais, a gente está conseguindo, né, fazer essa recuperação de Bacabal ser prioridade no estado do Maranhão. Governador Flávio Dino, vice-governador Carlos Brandão conseguiram dar de novo a Bacabal essa capacidade de estar incluído nos principais projetos. Foi assim no Shopping da Criança, que é o primeiro Shopping da Criança do interior do estado, e está sendo assim também nesse bonito parque ambiental. Quem tem família, quem tem filho, né, sabe da importância que é ter um espaço desse para juntar as famílias, para poder vir brincar, poder vir passear, poder trazer os seus para poder se confraternizarem. Então tá de parabéns, um espaço que une muito todas as famílias de Bacabal e que sem dúvida nenhuma atende aos anseios e aos sonhos de muitas dessas famílias. Não, extrema importância, é um espaço onde as famílias de Bacabal vão ter mais um espaço de lazer. Né? Então acredito que essa é uma obra de extrema importância nesse momento, dentre tantas outras que o governo do estado tem executado aqui com a nossa participação nas nossas emendas, no sentido de viabilizar asfaltamento, reforma da Estrada do Leite, enfim, uma coisa extremamente importante que já venho lutando desde do meu primeiro mandato, que é a abertura do hemonúcleo. É de extrema relevância o hemonúcleo para a nossa cidade. A nossa cidade é um polo de medicina, onde precisava com urgência de que houvesse aqui o hemonúcleo, no sentido de que os doadores de sangue não precisassem sair daqui para poder doar sangue em Santa Inês ou em Pedreira. Isso realmente estava nos incomodando e o governador, um homem de visão, um homem que entende das necessidades do povo, está viabilizando a execução dessa obra e agora já em breve, no máximo abril, maio, deve estar inaugurando. E também um fato relevante é a emenda que nós estamos destinando para atender os mototaxistas e taxistas da nossa cidade, no sentido de ter uma contribuição social para eles nesse momento tão difícil que eles atravessam. Primeiro a pandemia, que restringiu muito o trabalho deles, mas agora também com o aumento do combustível, onde a gente sabe da dificuldade que eles estão tendo hoje de fazer, executar o papel. Então esses R$600 que vai ser ofertado para cada um desses mototaxistas e taxistas da nossa cidade vai ser de extrema importância para que eles possam até sanar suas contas pessoais e continuar na luta, que é de um trabalho importante poder locomover a nossa população. Nós só temos a agradecer a Deus, né, por uma belíssima obra dessa que vem engrandecer mais e embelezar mais a nossa cidade de Bacabal. Queremos agradecer ao prefeito Edvan Brandão, junto com o nosso governador Flávio Dino, que tem feito essas parcerias para trazer mais benefícios para a nossa cidade de Bacabal. Já foi o Shopping das Crianças, já entregamos o Restaurante do Povo, Praça dos Pássaros e agora esse parque ambiental. Ele anuncia também uma grande maternidade de alta complexidade para a nossa cidade. Muito obrigado, governador Flávio Dino. Que mais benefícios possa vir para a nossa população de Bacabal. A gente se sente muito satisfeito, muito feliz, muito alegre hoje na cidade de Bacabal. Que a gente vê um sonho se tornando realidade. Bacabal, dias atrás, não tinha uma estrutura dessa. Hoje as crianças podem vir, podem ficar felizes. O pai de família pode vir andar, a mãe de família pode vir andar. Então é uma parceria do prefeito com o governo do estado que beneficiou a população de modo geral. Nos enchemos de alegria e de contentamento em fazer parte de um grupo político que olha para a população de modo geral. Nós estamos vendo que esse benefício aqui vai ser coletivo, um benefício para muitas pessoas. Então que mais parcerias como essa possam acontecer na cidade de Bacabal. Davi, é importante também que essas parcerias se deu por conta da busca de vocês, você como secretário de administração, do prefeito Edvan, de se firmar mais próximo do governador Flávio Dino. E agora, como é que vai ficar o cenário, tendo em vista que agora o governador vai se afastar? E como é que vai ficar agora a questão? Como o próprio governador falou, dias atrás estivemos lá junto com ele, reivindicando, buscando, lutando por Bacabal. Nós sabemos que o governador agora, por força do exercício, vai se afastar. Mas já está vindo o governador Carlos Brandão, que é Brandão até no nome. Nós temos uma afinidade, temos uma alegria, temos uma comunhão. E nós sabemos que um homem de caráter e de respeito como o governador Brandão vai entrar mostrando serviço, e principalmente por Bacabal, porque nós vamos estar lá também, batendo na porta, pedindo, buscando para vir para a capacidade de Bacabal. Fico feliz de fazer junto com o governador a entrega desse parque ambiental. Isso mostra que Bacabal agora tem um espaço esportivo, cultural, à altura da cidade. Eu agradeço muito ao governador Flavino por esse bem que ele entrega à cidade de Bacabal, dessa parceria que a gente faz sempre em defesa da nossa cidade, em trazer benefícios para a nossa população. Nós apresentamos, fizemos a praça José Vieira Lins e agora entregamos o Parque Ambiental, que é o grande cartão postal hoje
da cidade de Bacabal. E eu fico muito feliz de participar junto com ele dessa grande entrega. Com certeza é um momento muito gratificante para mim como gestor da cidade de Bacabal. A gente vê o fruto das parcerias que o município fez com o governador Flávio Dino. Eu estou muito feliz pelo grande avanço que Bacabal tem avançado. A gente vê Bacabal hoje virou um verdadeiro canteiro de obra, tanto no município como no estado. Isto é uma parceria que tem dado certo. E eu quero dizer ao povo de Bacabal que nós estamos aqui muito felizes porque a gente tem visto o grande avanço de Bacabal com esta parceria que eu fiz com o governador Flávio Dino. É uma grande alegria estar mais uma vez na cidade de Bacabal, acompanhado do senhor prefeito, do deputado Carlinhos Florenço, deputado Roberto, de todos os vereadores da minha equipe, com mais uma inauguração. Nós temos várias marcas aqui em todas as áreas, na cidade de Bacabal, na infraestrutura com a pavimentação de ruas. Nós temos aqui recentemente a Praça José Vieira foi inaugurada. Nós temos investimentos na área da educação, a exemplo do IEMA, e de outros investimentos educacionais. Na saúde, nós abrimos o Laura Vasconcelos, fizemos uma parceria com a prefeitura para mais 30 leitos, ou seja, nós temos 80 leitos hospitalares hoje em funcionamento em Bacabal. E hoje autorizei, com a concordância do senhor vice-governador Carlos Brandão, a obra da maternidade de alta complexidade, que vai ter leito de UTI também NEO, UTI pediátrica, para que com isso nós possamos cobrir todas as áreas da saúde pública de Bacabal. Além disso, temos o Shopping da Criança e eu destaco, finalmente, de um conjunto muito amplo de obras, a inauguração aqui do Parque da Cidade, que é um espaço de convivência comunitária, de cultura, de lazer, de encontro, e é um espaço que a cidade de Bacabal, tenho certeza, vai se apaixonar. Quero agradecer a todos e todas que me ajudaram nesses anos em que tive a honra de governar o Maranhão. Sou governador graças ao povo de Bacabal. Daqui a 5 dias deixarei o governo, mas deixo de cabeça erguida, com coração puro, com a verdade no olhar. E que não obstante tenhamos enfrentado tantas e tantas dificuldades, nós temos resultados em todas as áreas, nos 217 municípios do Maranhão, inclusive aqui na querida cidade de Bacabal. Muito obrigado. Prefeito, como é que é para você receber mais uma obra do governo? Bacabal hoje está de festa, mais uma vez, recebendo o nosso governador Flávio Dino. Governador Flávio Dino, em nome do povo de Bacabal, desta grande multidão que está aqui ao nosso lado, nós queremos agradecer por tudo que você fez pela nossa cidade. Você não imagina a minha felicidade como gestor desta de Bacabal. Eu hoje está recebendo mais um grande benefício que vem somar com a saúde do povo de Bacabal, que é o Parque Ambiental. E eu quero aqui, governador, com muita felicidade, com muito contentamento no meu coração, desejar a você muito sucesso, dizer a você que você fez um ótimo governo. Mas eu quero me referir à cidade de Bacabal, por tudo que você fez por nós. Nós estamos felizes e agradecendo a Deus pela sua vida. Que o nosso bom Deus se encarregue de agradecer e de ajudar o governador Flávio Dino, a sua Amém. Família, todos os seus projetos. Bacabal sempre vai te abraçar, governador, porque é uma cidade acolhedora. Nós estamos aqui sempre, de braços abertos, para receber o nosso governador. Parabéns, governador. Obrigado. Que Deus continue te abençoando. Viva Bacabal! Obrigada, gente!